Olha lá, minha amiga, ela é a rainha do torreio agora. Eu vou eleger neste momento. Com a graça de Deus, ela será a rainha do quintal torreio. Aí está o centro cirúrgico. Aí está o centro cirúrgico. E aí está a rainha do quintal torreio terapêutico. Pomba do Noé.